E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Marcos do Moto Socorro, estou aqui para dar uma dica de final de ano para vocês. Aqui no banner vocês podem ver alguns serviços executados. Trabalhamos com serviço de guincho emergencial, não importa o tamanho da sua moto, resgatamos qualquer moto, em qualquer situação, mesmo fora de São Paulo. Final de ano estaremos trabalhando de plantão, Natal, Ano Novo. Então, se você estiver viajando aí, tiver qualquer problema em rodovia, só ligar. Aqui tem o nosso contato, nossas mídias sociais, né? E vocês estão vendo aí motobate, as baterias. Vou falar para vocês também do atendimento de bateria. Vendemos baterias e os carregadores. Moto Socorro é uma empresa de guincho, tá, pessoal? Temos equipamentos todos homologados, emitimos nota fiscal. Se você precisa de um resgate em subsolo, como nesse caso aqui, ó, a gente está resgatando uma Ducati em subsolo, resgatamos qualquer moto em subsolo. Se você tiver uma moto aí, problema em rodovia, ficar presa aí numa base da Polícia Rodoviária Federal ou da Polícia Rodoviária Estadual, nós retiramos. O nosso veículo tem todas as homologações necessárias para atuar. Veículo com placa vermelha, como aparece aqui na foto, é um veículo próprio para isso. O Moto Socorro é uma empresa de guincho, tá? Emitimos nota fiscal. E vou passar na sequência a mostrar para vocês as nossas baterias. É um produto que nós estamos vendendo da Motobat, tá bom?